do ponto em que parou. Érica. Obrigada, Adilson. E na Bahia, os juízes vão ter um grande desafio para os próximos 5 meses, julgar o maior número possível de processos contra a administração pública. Essa ação, Érica, é para atender a meta 18 do Conselho Nacional de Justiça e dar maior rapidez aos processos. Juízes das comarcas da capital e do interior, convocados para compor o grupo de sentenças do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, estiveram reunidos discutindo estratégias para o cumprimento da meta 18 do Conselho Nacional de Justiça. Um desafio que não será fácil superar. A Bahia conta com acervo de 3.200 ações de improbidade administrativa e penais relacionadas aos crimes contra a administração pública. Os juízes tiraram dúvidas e sugeriram procedimentos para se chegar a um melhor resultado possível. Uma das propostas que foram feitas aqui na reunião foi de utilização dos mecanismos de gravação audiovisual das audiências. Isso acho que vai ajudar bastante se o tribunal conseguir implementar e disponibilizar os equipamentos para que a gente possa, durante a instrução dos processos, utilizar essas ferramentas. Um dos pontos do planejamento das ações foi identificar os magistrados responsáveis pelo julgamento dos processos e identificar os magistrados que vão auxiliar na instrução dessas ações nas cidades do interior. Nós vamos deslocar juízes para o interior, servidores para o interior, equipamentos para o interior, para o que for possível ser feito para que esses processos estejam aptos a julgamento o mais rápido possível, seja executado. O grupo de sentenças tem vinculação direta com a presidência do TJBA, que não vai medir esforços para dar todo o apoio necessário à execução do trabalho. A importância fundamental é mostrarmos à sociedade que nós estamos preocupados com esses processos de improbidade administrativa e ações originárias de crimes praticados contra a administração pública. E também mostrar que nós não somos o último do Brasil. Nós não somos o último em várias outras hipóteses. No caso específico, no primeiro grau, nós realmente estamos com 1,7% de julgamento. E esse dado é alarmante.